Olá, meu povo, bem-vindo a mais um episódio de. Vamos lá, saindo. Ah, rolou a cabeça agora, Fallout. Ó, conseguimos finalmente no final do primeiro episódio chegar no Vault 15. Mas eu tava dando uma olhada, a gente vai ter que ir até o Vault 13 e alguma coisa parou o nosso caminho. Dava pra ter entrado. Caramba! Vocês são o quê? Inimigos? Toma! Toma! Caramba, não morre não? Eu errei. Nossa, nem vai acabar minhas balas. Nossa, ele tá vivo ainda, desgraçado. Vê se morre, desgraçado. Só vamos aproximar. Acho que agora eu não erro. Preciso de 5 pontos de ação. Tirada. Vamos ver o que ele tem aqui, isso aqui. Tem munição, mas não sei do que. Acho que é ração. Opa! Aqui, pode ficar com a minha ação. Eu quero a sua arma. E essa aqui é dessa munição pra ela. Flare, facão. Eu acho que vou deixar o facão com ele. Ele tem a lança. É, a gente tá ficando sem espaço. Só que um dos caras não quiseram ir embora, então, sei lá. Meio que é. É, acabou a munição. Ah, volta aqui, ô covarde. Vou gastar minha munição à toa, não. Ô louco, não tem ponto de ação pra fazer nada.
Só vou pegar porque. Vamos ver, acho que eu, talvez eu derrubo ele mais fácil com a lança. Ah, deu certo. Olha o que a gente pode pegar dele. Mais munição pra. É 12. Beleza, foi vocês que quiseram interromper o meu caminho. A gente tem que ir pro Vault 13, que eu acho que lá a gente vai conseguir uma corda. Dava pra ter explorado um monte de coisa lá dentro. Eu achei que a gente tava trancado pro lado de fora. Ih, mais gente querendo atrapalhar o caminho. Eu acho que eles estão fugindo. Agora uma coisa que dava pra fazer no início do jogo era matar outros ratos. Parece que dá uma boa experiência inicial. E conversar com algumas pessoas no Vault 13 também dá experiência. Ué, ali não é o Vault 13? Nossa, o Vault 13 tá lá no fim do mundo. É, bom que a gente chega ali e fala pro povo, começa a rezar aí que eu acho que vocês vão morrer de sede. Então, aqui estamos no Vault 13. Da caverna, entrada do deserto. Caverna, entrada. Olha só, estamos dentro do Vault 13. Tá, e como é que eu entro aqui? Ah, é, mas pô, você tá atrasado, volte outra hora. Nossa, que povo egoísta, pô. Eu tô indo salvar a vida de vocês. Dá pra virar a câmera aqui? Não, mas tô falando que só. Caramba, isso aqui é uma cadeira, eu tava achando que era um velho sentado. Atrasado, tá tarde, volte outra hora. Seu bando de inúteis, não querem que eu salve vocês, não? Mas eu não sei o que a gente quer, se tá aqui o que a gente quer. Olha só, dava pra ter entrado aqui no vault. Bem, aqui por enquanto tem um bando de inúteis. Ah, eu devia ter mexido no computador. Ué, ele correu? Tem como correr? Olá! Você não encontrou o chip da água ainda? Não ainda, não tive muita sorte. Não ainda, sem sorte ainda, mas eu sei que eu acharei. Além disso, como tá indo? Eu estou assustado, eu não sei o que acontecerá conosco. Por favor, não nos decepcione. Ah, não se preocupe. Fecha os olhos e finge que é tudo um sonho ruim. Vamos ver aqui. É, que seja. Não se preocupe, eu farei o melhor. Vocês ficarão bem. É. Ilusão é uma coisa incrível. Tem como a gente.
Monitor de 4 telas mostrando vários negócios de datas. E você, cara? Ah, o cara tá descansando. Beleza. Não vai ficar com sede. Tem outra área do Vault pra ir também. Aqui tem um dormitório, um negócio. Esse aqui parece diferente dos outros. Ah, ele corre sem vergonha. Ah, meu amigo, preciso falar com vocês aí. Volte outra hora. Pô, mas que é a morra de sede então. Ah, tinha alguém escondido ali. Corre, meu filho. Eu não sei o que é essas coisas aqui. Mesmo inventário. Bem, vamos por outra área então. Terceiro andar. Ah, tem um monte de armário aqui, será que é? Corre lá, meu filho. Que eu sei que eu vi que a gente vai precisar de uma corda. O que é isso aqui? O que é isso aqui? Ah, um negócio de água, um frasco d'água. É, a gente pode ficar com sede, né? Ah, esse negócio aqui é pra curar também. Frasco d'água, mas ele só fala isso. O que que tem aqui? Outro frasco d'água. Opa. Mental. E o que que é isso? Kit de primeiros socorros. Não tem espaço pra ficar carregado, mas é bom pra quem tá jogando. Tá vazio. Vazio também. Vazio. Não, ó. Foi abrir, fechou o que estava aberto. Outro desse troço aí. Eu lembro que a gente achava a corda lá, que a gente vai precisar aqui no Vault 13. Mas eu não faço ideia de onde. Aqui tá cheio de computador.
Ele dá descrição, mas entra meu filho, pô, tem que fazer tudo por você. É a área de segurança, escritório. Pra quê? Você não sabe. Ah, coloque sua arma pra baixo. Pra guardar minha arma? Ah, bom não. É bom ver você novamente. É, lembrar da gente guardar a arma quando entrar no, nos vaults. Alguma coisa que eu posso fazer pra você? Eu preciso de algumas armas, porque haveria uma porta trancada no vault. Vamos ter armas longe daqueles que não têm acesso a eles. Quem tem acesso? Ah, ouvi o supervisor, eu mesmo e o time de segurança. Parece como somente pessoas que precisam ter acesso. Sim, somente pessoas com necessidade podem entrar. Bem, eu tenho necessidade, por favor, abra a porta. Ah, isso. Agora que você mencionou, parece com você. Aqui, deixe-me abrir a porta pra você. Ele vai abrir pra gente ali. Valeu, camaradinha. Mas eu não consigo olhar muito aqui dentro. Tem um. Eu deveria aprender a virar a câmera. Provavelmente ele vai ter que virar a câmera. Vamos ver o que temos aqui. Facão? Pô, quatro facões ainda. Pô, você tem quatro facões, então pode ser que as facas se quebrem. Ah, vou tirar isso aqui. Ah, o que temos aqui? Opa! Eu quero. Não sei se eu deixo, eu acho que vou deixar a pistola. Acho que quando cadê a pistola? Pistola tava ali. Ah, não preciso deixar, pô. Quanto espaço que eu tenho inventário? Pior que eu não sei. Na verdade, eu acho que eu posso carregar mais coisa. Eu vou deixar a pistola aqui. Pior que eu não consigo ver muito da sala. Ah, valeu, cara. Ah, você.
Mais informação dos criminais, mais aproximado científico. Ah, corre lá, corre lá, corre lá. Suporte hidráulico desenhado para ajudar a dar suporte, energia, comunicação à plataforma. Corre, meu filho, corre, corre, deixa preguiça. Deixa eu ir pra entrada do vault. Tinha alguém que a gente conversaria, uma mulher que a gente conversa com ela lá na entrada do vault. Vamos ver o que é esse computadorzinho. Meu filho, tem que fazer sem andar de... Ah, porque tem que abrir a porta aqui. Agora ele vai pra lá. Corre, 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 seu preguiçoso. Unidade de display de vídeo. Está muito ocupado. Vamos pegar o elevador de volta. Vamos pro primeiro piso então. Ah, será que é aqui que a gente pega o que a gente vai precisar? É a entrada do vault aqui. Sistema de ventilação. Ah, tem alguém ali dentro. Bem-vindo de volta. Como vai a procura? None? Chamaram a gente de None só porque eu mudei o... Ah, está indo bem. Eu preciso de ajuda. Você parece bem pra mim. Volte se precisar. Ah, aqui deve curar a gente. Que estranho. Bem, agora que eu já sei bastante mais coisas sobre os controles, a gente pode ali cheirar, ver o corpo ali. Eu tava tentando ver. Olha, ele já pula aqui pra fora. Tem munição. Essa aqui é munição do quê? É de pistola. Estranho, eu não. Cadê? Onde é que a gente vê o mapa? Ah, aqui o mapa. Como é que a gente faz? Eu vou ter que ir a pé para sair daqui de novo? O que é essas outras coisas aqui? Ah, é o nosso inventário dizendo as coisas. Status? Alt 13. Isso aqui acho que só pra ver o...
Ah, vou ter que sair a pé, mas tranquilo. Agora a gente sabe que ele corre. Corre, corre, infeliz, corre. Ah, legal, não posso mais correr porque essa bosta. Pior que agora, lembrando, eu não equipei as coisas. Nossa, é por isso que dá experiência. Já foi. Dois já foi. Três já foi. Acho que aquele ali tá lá. Pior que eu acho que aqui não é a saída. É, a saída aqui pra baixo. Acho que não tem viagem rápida pra sair da caverna, a gente tem que vir. Só que agora que ele estava engajado em batalha contra os ratos, ele não corre. Bem, eu não tenho muito interesse em enfrentar os ratos, mas para quem está iniciando é bom saber que eles servem para. Bem, eu não sei onde é que. Eu sei que eu tinha que pegar uma corda, mas. Agora eu não sei, pode ser que seja, tem uma área no meio do caminho. Ah, meu filho, eu tava achando que ele já saía, mas só sai aqui. Olha lá, eu quero vir até aqui. Ih, mas a distância é tão grande que acho que vão. Mais um dia se passa, que o povo vai se dar mal. Desconhecido. Bem-vindo a Shed Sands, estranho. Por favor. Tá certo, pode deixar. Vou guardar minhas armas. Agora posso entrar? É, bom dia, eu sou chamado Seth, como eu posso ajudar? Gostaria de algumas informações. É, eu quero saber sobre esse lugar. Shed Sands é uma comunidade pacífica, nós temos nosso próprio sistema de irrigação, assim podemos plantar a nossa comida. Se nós não fôssemos, não tivéssemos atacado pelos, acho que aqueles caras que eu tava matando. E os escorpiões ratos, nós não teríamos problemas. Ah, me diga sobre esses caçadores. Há vários grupos de caçadores. Eu organizo guardas como o Lamp e o Yam para lutar com eles. Há um bando a sudeste daqui, cuidado com eles. E sobre os ratos escorpiões? Essas bostas de ratos escorpiões têm estado atrás de nosso Brahmin, sei lá o que que é isso. É, desde. Ô, meu filho, eu tô lendo, tem um respeito aí. Você tem certeza que quer que desse as direções da caverna? Eu não posso ir, mas eu posso mostrar. Ah, beleza, me mostra aí. Ô, meu filho, não é pra me jogar lá não. Ô, cá fora? Corre, corre!
Ah, então olha lá. Shed Sanders. Entrada. E você? Bem-vinda, viajante. Meu nome é Katrina. Meu trabalho é saudar os estranhos e ajudá-los a entender nossa vila. Nós achamos que nós descobrimos que alguns problemas. Você escutar o que eu tenho. Ah, me fale sobre você. Ah, minha esposa era muito chata. Eu fui criado num vault, eu vivia lá por muitos anos. Infelizmente. Pô, mas é um saco, isso não deixa a gente ler. Eu terminei aqui, só sabe que terminou aqui, tento ajudar as pessoas. Ah. Minha esposa. Nossa, eu li minha esposa. Ela falou minha vida era muito chata. Caramba, minha vista tá uma merda, hein? É, infelizmente nós fomos cercados e a vida ficou muito ruim. Havia um pouco de não sei o que, muitas pessoas foram levando coisas melhores, equipamentos. Ainda alguns de nós tentamos ficar no Vault, mas fomos atacados. Da bobeira é capaz que é do Vault 15. O que eu deveria fazer se eu ficar machucado? Bem, se você não puder ir ao doutor, você precisará se curar. Aqueles Chimpy Packs são comuns para curar. Acho que ela dá um tutorial de onde eu posso conseguir melhor equipamento. É, tem que buscar aí pelos cantos ou trocar por eles. E se você é atacado, os seus inimigos podem prover equipamento se você tiver fazer loot deles. Vamos ver sobre bartering. É trocar por. Trocar. Fala? Ah, trocar as coisas. Trocar as coisas não precisa. Ah, isso aqui é muito no estilo lá do aquele filme, o livro de Eli. Que ó, o cara ele chega na cidade lá, eles não usam mais dinheiro, vão trocando o que ele encontra pelo caminho. Dica sobre o resto do mundo. Eu sei muito pouco do mundo lá de fora. Eu escapei de um vault quando eu fui atacado. Infelizmente, eu fui muito ferida e não me lembro. Não me lembro do que aconteceu, mas Dharma estava cuidando de mim. Eu fui encontrado pelo povo de Shed Sands. Eu vivo aqui agora. Você tem falado com Ian? Ele é um mercador que foi ferido. Ele está recuperando no, na casa de guarda ali. Ela aponta para leste. Ela é mais viajada do que eu. Qual era o seu vault? É, ela era do vault 15. É a leste daqui. Nós tentamos fazer contato com alguns outros vaults, mas sempre falhamos. Eu acho que foi os caçadores que atacaram meus colegas. Tome cuidado. Ela já falou sobre o celular. Isso é tudo, obrigado. Bem, temos uma cidade aqui. E você? Eu escutei que eles mataram. Nossa, esse cara parece um zumbi. Por que que tem um pilar que parece um negócio egípcio? Onde é que eu vou achar o. Pô, aquilo ali é um cachorro ou um rato gigante? Bem, acho que a casa de guarda deve ser aqui. Nada fora do normal. Ah, meu filho, você é o tal.
Bem-vindo, estranho. Não vejo você um tipo frequentemente. Por que não? Jack Sandy não precisa do seu tipo do. Ou de lixões. Ou de onde eles vêm. Nós estamos muito bem nós mesmos. O último trocador de Rubino nos vendeu uma bomba de irrigação em mau funcionamento. Nós já lhe cansamos de lidar com seu tipo sujo. Entendeu errado, não sou assim. Bem, pode ser que não. Você parece um pouco diferente para mim. Eu direi você o quê? Você deveria falar com Aradesh. Ele está no centro da cidade. Beleza. Vamos falar com o tal de Aradesh. É você ou Kojak? Não, aqui falou que é só um. Não, esse aqui não é Aradesh. Tá, e você, Aradesh? Você não foi atacado pelos. Sorte, eu acho. E onde é que é o centro dessa cidade? Pô, agora que eu tô vendo esse. Qualquer um que pode ser Aradesh. Cola pra cá, cara. Ali tem um zumbi, você era Dash? Bem-vindo. Aqui eu não sei, pô. Tô falando com o cara, ele não. O que é com esse lugar? Nós somos uma verdadeira comunidade, trabalhando, mas dividimos tudo. Como você sobrevive aqui? Nós temos fazendas, irrigação e. Sei lá o que, Brahmin. Todo mundo contribui com suas habilidades, fazendo alguma coisa útil. Quem é seu líder? Aradesh é o nosso atual líder. Com a sua experiência, ele ajuda a comunidade. Ok, bye. Então você também não é Aradesh. Você não tem cara de ser Aradesh. Ah, se parece o quê? Precisa de existência? Não. Aqui é pra se curar. Posso te ajudar? Tem fim. Ah, se a gente foi envenenado, é só falar coisas. Não. Mas bem, parece que a gente pode. Eu falei com esse povo aqui. Esse pilar parece um pedaço de. Isso ele diz histórias do povo do blá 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 aqui. Corre. Se a casa não tem nada. Oi. Eu estou muito ocupado, vou falar agora. Eu tenho que preparar a comida. Ah, esse cheiro é bom. É o melhor cheiro. Obrigado. Tô certo que você aproveitará. Obrigado pelo elogio. Eu vou dizer, contar a todos meus amigos sobre você. Não tenho nada pra dizer pra vocês. Onde é que tá esse Aradesh? Corre, meu filho. Corre, corre. Tem mais uma casa aqui. Corre lá. Ah, será que esse aqui, o cara bombado que é diferente de todo mundo? Olá, estranho. Parece que você é novo aqui. Qual é o seu nome? Meu nome não é importante. Bem, então nem você. E o que que é outra conversa? Eu sou o Noni. Pô, tem que mudar esse nome dele. É o que você.
faz aqui? Eu gostaria de saber mais sobre esse lugar. Pode me ajudar? O que vocês fazem aqui? Eu era o guarda dos mercadores de Ruby. Entretanto, eu fui baleado durante o ataque dos bandidos. Eu estou ficando aqui e não deixo você ler. Desde que o povo me ajudou a recuperar, ainda meu conhecimento de fora, do mundo de fora e minha experiência me fazem útil aqui. Shad Sands é meu lar agora, ocasionalmente eu vou visitar o lixão ou o Ruby para fazer algumas trocas. Desde que eu sou a única pessoa aqui que tem realmente sido deixado na cidade. Ah, sinto muito escutar sobre o sofrimento. Ah, obrigado, está se curando bem. Graças a Haslow. Nossa, tem muita culpa. Você pode me dar direções de Ruby e Jugdal? Ruby é um grande centro de trocas ao sul de Shed Sands. E tá cheio de várias caravanas, diferentes mercadores. Opa, ele falou que é um mercador de água da caravana vermelha e de trocadores de longe. O lixão é um pouco ao sul, ao oeste. É menor, mas ainda é um bom lugar para uma bebida. Isso é vigiado por um cara de nome Killian Darkwater. O local, o vendedor, o xerife e prefeito. Para ajudar um pouco, sua experiência seria útil. Pode me contar sobre Seth? Seth é um lutador corajoso. Ocasionalmente vai para as cavernas de Red Scorpion matar alguns Red Scorpions. Mas eles sempre terminam voltando. Apenas há muito deles para lutar. Eles são assim perigosos? São muito perigosos. Eles têm um veneno nas suas caudas e são muito rápidos. Aradesh tem estado tentando achar um meio de se livrar deles. Se você é corajoso, poderia falar com o Aradesh. Certo, então você não é o Aradesh. Ah, bem-vindo, estranho. Eu não tenho visto. Por que não? Ah, tô tendo que dar outra resposta pra ele. Ei, você não parece uma boa pessoa depois de tudo. Bem-vindo. Ah. Não tão rápido, isso é uma comunidade pequena. Não vemos estranho frequente. Se você não tem uma boa razão pra estar aqui, é melhor se mexer. Eu não vou machucar ninguém. Eu não estava dizendo que você ia, apenas melhor nos deixar em paz. Ah, estou cansado de vocês, lixo. Encontre o seu criador. Eu tentarei não fazer problemas. Nossa, hora dessa? Mas por que que vai dar a volta? Você não parece uma pessoa ruim. Ah, se a gente dá umas boas respostas pra eles não precisam mais falar. Um pneu? Só que eu não achei o tal Aradesh, pô. Todo mundo fala dele, mas. O cara falou que ele tava no centro da cidade. Esse aqui é o Seth. Ô Seth, onde é que tá o Aradesh? Não, dele a gente não. Vou falar com ele. Ele gosta de encontrar todos os nossos visitantes. Ele deveria estar no hall da cidade, construído ao sul.
Pô, a mulherzinha apontou pra. Espero que ele esteja correndo. Corre, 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 corre. Ah, acho que o Raul deve ser esse aqui, né? O maior de todos. Não, mas é que eu falei com o cozinheiro. Ah, bom ver você também, cara. Ah, tem um maluco aqui que eu não tinha visto. Ah, maluco, sei que é o tal do Arad. Greetings, Wanderer. Please do not be offended if the gentlefolk about seem rude. As Dharma said, tough times tan the human hide. Your business in Shady Sands might be. Saudações, andarilho. Por favor, não seja ofendida se o povo parecer rude. Como Dharma diz, tempos difíceis para humanos. Seu negócio é de sempre, podem ser? Sou de uma pequena vila oeste daqui explorando e não quero fazer mal. O que é isso pra você? Minhas unhas são minhas pra manter. É, faz muita diferença se, dependendo das respostas que você dá pro povo. Eu sou do Vault Oeste, meu povo está morrendo de sede, eu preciso achar um purificador de água para sobreviverem. Estou salvando o meu povo todo da destruição. Provavelmente eu vou matar eles, né? Shad Sand, eu estou perdido. Eu vou falar a verdade. Wanderer, I should Andarilho, eu believe acho que you. eu acredito em For você. now, Por you agora. may enter Shady Você pode Sands, entrar but em be Shad warned, Sands, your mas every esteja moves will avisado, be cada momento será watched. vigiado. Eu posso fazer algumas perguntas? Certainly. What do you Claro, o wish que to você quer know? saber? Pode me dizer das cidades aqui perto? Junktown lies south of Ah, o here, though Lixão there is fica ao little in the way of sul. visitation. From stories, I'm certain there are cities Apesar south que há of that. poucos visitantes, das histórias estou certo que a cidade é ao sul. Certainly. What do you wish to know? O que está Please acontecendo hurry and aqui? rid us Por of those favor, mad rápido aí. scorpions. E livre-nos dos Red Scorpions. Ele quer que a gente ajude ele. Greetings again, young wanderer. I hope Ah. your stay here has been pleasant. Eu tenho que correr. É, espero que você goste. Ah, espero que você, a sua estadia aqui seja agradável. Se você gostar de esgoto, pô, posso ser bem ignorante. Posso fazer algumas Certainly. perguntas? What do you wish to know? O que pode me dizer sobre as cidades Junktown lies south of aqui? here, though there is little in. Certainly. What do you wish to know? O que está acontecendo aqui Please perto? hurry and rid us of those rad scorpions. Ele quer que a gente se livre dos escorpiões ratos. É, meu filho, com você. Eu não tinha falado com você não. Então, basicamente, para a gente conseguir favor deles, a gente vai ter que falar com, tem que se livrar dos ratos escorpião. Aí já falei com o seu líder. Obrigado. Bem, acho que a gente tem que se livrar dos ratos escorpião da caverna. Mas é isso aí, meu povo. Isso aí já dá. Nossa, já tem quase 50 minutos de episódio. Então a gente voltou pro Vault 13, falou com o povo lá dentro. Veio para a cidade de Azoreias e descobrimos de mais duas cidades. Não, mais uma cidade, né? O Lixão. Não, mas o cara falou de um lugar chamado Ruby também, que é dos mercadores. Sabemos que é o Sudeste e tá, tal. Os vamos chamar de caçadores lá, os bandidão que estão atrapalhando a cidade. Então, se a gente acha que se livrar dos caçadores e dos ratos escorpiões. O problema é que eu não tenho negócio pra veneno, né? Se eu for pra lá pras cavernas, posso me dar mal. Mas eu acho que eu vou voltar pro Vault 15 no próximo episódio. Se a gente não avançar mais por lá, a gente volta aqui e faz o serviço pro povo. Mas vamos fazer isso aí no próximo episódio. Então até lá, tudo de bom e fui.